Viu o que eu falo, pessoal? Santa Luzia é rica no minério. Você viu aí a cachoeira? Você viu o farol do carro? A resta do sol bateu num cidadão ali. Aí ele transmite. Puxar no zoom lá pra você mostrar ali, ó. Que belito lá que a água corta, ó. Aí sai arrancando os diamantes, jogando no córrego aí. E essa chuveirada forte que deu, a cachoeira lá do Bendegó, ali mais embaixo, dá mais de 1 quilômetro ou 2 quilômetros daqui lá. Mas o diamante empurra daqui pra lá. Agora que cair lá, fica laçado. Esse aqui eu não sei a profundidade, se ele ainda fica. Eu acho que não, porque a água bate e arranca, né? A água tem força, leva. Caiu no corredor ali, a água sai empurrando. Vai levando, vai levando. E outro, ó. E vocês sabem, né? O lugar tem bastante minério, lugar de minério, dá isso aí, ó. Tá vendo lá onde o buraco, onde cavaram, ó? Uma capa, lá, ó. A turma aí veio aqui trabalhando e faz um buraco do lado. Fala o cacete, vai lá e tira o diamante. Na época que, no tempo dos escravos aqui, cavaram bastante. Agora que fizeram outro buraco aqui, ó. Entendeu? Vou mostrar aqui, ó. Aqui, ó, fizeram outro buraco aqui, ó, que inclusive até que das caças hoje vim. Aí fizeram aqui uma cata, fizeram aqui e fizeram outra ali, ó, em cima, ó. Mas é porque do córrego, passou do córrego, dá muita água, a pessoa não consegue trabalhar, que na época não tinha, não existia motor jato d'água, motor bomba, tinha que ser tudo manual. A lama eles carregavam era tipo a cunha, né? Aquelas bandejas de madeira. Olha, ó, os quibelinhos tudo solto aí, ó. O cara chega aí com o aparelho. Tuf. Aí só quem ganha dinheiro, quem tem dinheiro. Aqui, esse corga aqui, de fora a fora, é todo aí no quibelito. Aí, ó. Aqui já deu mais uma água parada. Aqui pode ser que algum já diamante fica aí, mas como é um corredor, a água faz o rebulo e se carrega, né? Então, ó, pessoal, a história de Santa Luzia, Bahia, levando muito coqueiral, ó. Não sei por quê, uma coisa que eu nunca estudei sobre isso, né? Mas aonde tem minério, eu já encontro essa planta aí. O dendezal, olha. Muito dendê. É dizer que no local que tem minério, o dendezal tá aí, ó. É, parece que é um. Ih, que belita aí, as rochas. Esse aqui não, já foi plantado. Esse aí já é coisa plantada. Que belita, a rocha aqui é uma em cima da outra, ó. Tudo na flor da terra. Tudo isso aqui, belito. Liga aqui, seguir aqui, mais na frente aqui. E às vezes você quer que eu desça aqui mais um pouco aqui pra baixo aqui mostrar. Chamar no zoom ali, mostrar aquele que belito solto ali, ó. Ó. Aí, ó. Tudo aí, ó, na flor da terra aí, ó. Aí se esse aparelho que me faz aí, que dá um choque, atirem nele. E conta que tem um material. Esse aparelho é bom. Mas coisa para rico, né? 120 mil dólares. Um aparelho desse. Aí vem mais um outro investimento dele tirar aquele granito. Vai recortar ele. E quando cortar, já vai cortar no lugar certo, né? Aqui tem granito aí que o povo foi cortar. Cortando o granito. De estourar 3, 4 fios daqueles diamantado, de mudar para o local mais para frente, que naquele local não vencia. Aí é quando eles viram que estourou um, estourou outro, aí é quando eles viram que era um diamante. Ele marcava o broco, cortava na frente e já marcava o broco. Como dizer assim, tem que ter cuidado desse broco aí que tem um negócio bom aí dentro. Então aqui de Santa Luzia, Bahia.
Agora eu não, faz um contando as histórias, levando a riqueza de Santa Luzia para vocês. Vocês que gostam de trabalhar na área e que sabem trabalhar também, estou levando aí para vocês. Registrar o solo, fazer uma parceria com o governo. E aí todo mundo ganha, né? Aqui, ó. Olha que presa ousada que fizeram aqui, ó. Açude aí. Na época aí era carreta e carreta o homem trazia também para aqui para criar peixe, né? O povo aqui sempre de Santa Luzia vem, às vezes vem. Os anzóis pegar peixe aí, muito pilápia. Não sei nem qual é o nome. Cada uma presa dessa tem um nome. Mas o nome dessa daqui eu não sei o nome dela não. Aqui é da Fazenda Bacurau. O nome da região, Fazenda Bacurau. Opa, tava no zoom, pessoal. E aqui eu vou chamar aqui e mostrar aqui, olha, cheio de tudo. Que belito aquilo ali, ó. Tudo que belito. Fazenda Bacurau. Aí, ó. Olha os que belito aí, ó. Vou falar pra você que aqui é a região. Aqui é quilômetro e quilômetro. A área de Santa Luzia, onde você pisar, é tudo diamantífla. O material que a turma já gosta de falar assim, o DI. Eles não falam diamante, eles falam DI. Achei o DI arrumado, achei o DI. Mas para isso a pessoa tem que saber, né? Trabalhar. Se não souber trabalhar, que tem que ter aqui devagarzinho aqui, passar aqui por cima desse bambu. E senão fica. Opa, opa, opa! Olha, tomar uma queda aqui que. Esse vídeo de graça aí pra vocês. Eu filmar o cidadão lá que ele toma uma queda aí. Eu pego ele. É, o rapaz não vai cair não. O cara tá bom de equilíbrio. Olha, olha. Ó. Se ele tomar uma queda aí, fica engraçado, hein, pessoal? Ah, é. E aí, Zelinho, tu tomasse uma quedinha ali? Não é bom, não. E esse vídeo de graça aí pro povo rir, né? Vou dar uma risadazinha. Pois é, pessoal. Debaixo dessa terra tudo aqui, cheio de que belito. Olha. A vaca tá aí, ó. Avermelhada. Bonita, né? Vou até levar, porque se vão ver essa aqui. Você filmou aquela, jogou fora. Eu queria ela. A outra aí, ó. E a água tá bastante, ó. Aqui é um cheixo rolado. Ainda, né? Aqui nós tá indo no caminho de casa. E o corco dessa aí, ó. Bendegó. Cachoeira do Bendegó tá logo aí na frente. Mas daqui lá tem um pedaço de chão até bom. A cachoeira do Bendegó. Vou parar ali num pé de fruta. Fazer uma merenda, né? E aqui o. Aquele um quarto de cristal. Filmar aí também tem que levar pra vocês, né? A baixada aqui. Todo aqui é os morros. Muitas. Muitas baixadas. Muitas. Você sai de uma, entra em outra. Sai de uma, entra em outra. Tudo diamantífla. Por que lá embaixo? Tá mais fácil nas baixadas. Já no tempo do dilúvio, né? A própria água cavou, né? Fez essas crateras aí para ficar mais fácil para liberar o diamante pro povo, né? E naquela serra aqui, né? No caso é alto, lá para baixo é onde vai descendo cada vez mais, é mais baixo, né? Tem local que 2,5 metros pega mosquito diamante. Tá, começou. Respirar. A idade vai chegando, a força vai acabando. Mas é o destino de nós todos. Não é isso? Um dia só vai ficar na cadeira contando as histórias. E procurar um velho para prosar com outro velho.
que o novo. Se puxar na conversa com uma pessoa de idade, porque algum interesse é, né? Tem deles que gostam, né? Nem todos. Tem deles que dá atenção, maior atenção com as pessoas de idade. Mas tem outros que não tá nem aí, né? É, pessoal. Um abraço, que Deus abençoe. Vou mostrar a paisagem aqui, a área do diamante para vocês. Aonde vocês passar o olho, onde o celular captou, é tudo diamantífero. Mas aqui, vou deixar mais ali em cima para me fazer isso. Aonde o celular captar, é tudo diamantífero. Certo? E aqui a gente vai no reme-reme, subindo aqui, ó. Olha o barro daqui como é que é, ó, pessoal. Isso aí. E, ó, vocês não vê nada. Mas vai para afundar aqui. Debaixo no seixo rolado. O cascalho com areia. Local aqui bonito. Fazenda aqui tá à venda. 2.000 hectares. A 20.000 por hectare. Certo? A 20.000 por hectare. O homem fala que o diamante dele é gado no pasto. Não garimpa não. Chega ali na aquele pé de jaca. Vê se fazer uma. Daqui eu acho que já dá para pegar um bom ângulo. Fazer isso aqui, rodear aqui, ó. Lá na frente, tá vendo aquele campeiro? É lá naquele local lá. 2 metros. O cara furou com a puia, dois empurrando. E jogando a peneira. Achou diamante com 2 metros. Mosquito. Foi trabalho não, só pesquisa. Ali. Aí tudo é o Bedegó. Isso aqui, ó. E o salobo vem de lá, ó. O salobo. E assim vai, né? A luta aqui é boa. Chegar ali mais do alto ali, caso que vocês aí queiram visualizar mais. Quando a pessoa tá gostando do vídeo, ele vai até o final. Então bora pegar lá naquele alto. Mostrar aonde o celular buscar é tudo diamantífero. Tudo diamantífero. É o, a turma aí chama DI, né? É o DI Santa Luzia, Bahia. Ela no documento pelo governo. A renda de Santa Luzia, que é diamante, renda não, como é que fala? Terra diamantífera, né? Região diamantífera, né? Na parte do governo, né? É diamantífera. Caso vocês puxarem aí, vocês estudiosos, vocês podem pesquisar que vocês vão ver. Que é diamantífera. Aí, ó. Aqui é os óculos de ferro, ó. É óculos de ferro. Isso aí é bastante. Isso aí é o solo. Quase tudo.
Tem a, isso aí. Forma boa, indicadora. Aqui, pessoal, ó. Parar aqui pra merendar, ó. Merendar aí, ó. Não é isso, Salino? É. Vai fazer uma merenda? Hã? Encheu o bucho, né? Encheu o bucho. Tá carregado, viu, pessoal? Qual o nome dessa fruta? Jabuti. Hã? Jabuticaba. Jabuticaba? Ah. Deixa eu ver aqui que o sol empatou. Eu vou aqui escolher a posição. É, tá carregado, viu? O jabuti. Olha. Carregado mesmo. Com força. Agora o Celino vai subir e tirar um bocado para nós levar, né? Nós levar para o descer. Sim, agora mostrar aqui no pra cá, deixa eu mostrar aqui, ó. Toda essa serra aí, tudo é diamantífero. Tudo aí, ó. Onde passar o olho e o celular estiver alcançando, tudo é diamantífero. Água marinha, cristal, crisobelito, entendeu? Monte aí, ó. Pra cá não pegou não, que tinha que subir mais. Pois é, esse meio lá, ó, é onde foi tirado diamante com 2,5 metros de profundidade, 3 metros, 2 metros, 3 metros. Todo buraco que bateu, veio mosquito. Aí é bom. Pessoal, encerrando por aqui. Um abraço, que Deus abençoe. Fui!